E aí, Sanki trazendo mais um vídeo pra vocês. Bem, galera, hoje vai ser mais um vídeo de spoiler do Link Vren Spec, que não para de surpreender a gente. Eles acabaram de anunciar, na verdade, faz muito tempo que eles anunciaram, o Heavy Metal Foes Electrum, que é pra ser o nosso Link de Metal Foes, né? Bem, o que é que ele faz? Tá aqui a fotinha dele, bonitão. Se não me engano aqui é Abismo Guia, né, com a armadura do nível 4, né, que é o Gold Drive, se não me engano. Bem, o que que faz? Heavy Metal Foes Electrum, Link 2, Fogo Psíquico, igual todo Metal Foe, né? E tem 1800 de ataque. E os links é diagonal esquerda para baixo e diagonal direita para baixo, né? No caso, as melhores posições que você tem para Link, né? E o material é só dois pêndulos. Isso, ou seja, é um link genérico para pêndulo que tem nome de Metal Foes. Interessante. Você só pode usar o terceiro efeito uma vez por turno, né? No caso, mesmo se você colocar outra Heavy Metal Foes Electro no campo, você só pode ativar uma vez, né? Se essa carta for invocada pela invocação Link, você coloca uma pêndulo, quer dizer, um monstro pêndulo do seu extra deck face up, quer dizer, do seu main deck face up no seu extra, ou seja, você basicamente gera um bicho de extra de graça, né? Isso lembra muito o Draco Faceoff, né? Pra quem lembra a época do PF Full Power, Draco Faceoff colocava um Lucer ou Vector no seu extra deck faceoff, né? Então é interessante. E isso aqui é muito bacana porque é qualquer pêndulo monster. Qualquer um. Isso é muito forte. Segundo efeito, uma vez por turno você pode agitar uma carta faceoff que você controla, exceto ela mesma. Quer dizer, no set, exceto ele mesmo, né? Destrua aquela carta, então adicione o monstro pêndulo face up do seu extra para sua mão, né? Isso é interessante porque, no caso, você pode dar link, colocar na escala, quer dizer, colocar no seu extra qualquer monstro pêndulo, né? E destruir qualquer carta que você controla face up e adicionar aquele monstro pêndulo do seu extra para sua mão, né? E, no caso, se uma carta pêndulo. Se qualquer carta na sua Pendulum Zone sai do campo, você compra uma carta. Compra uma carta, né? Só pra constar, eu posso estar errado, mas eu acho que eu tô certo. Se você tiver com a Electro no campo e tiver uma Spell ou Trap na zona, que normalmente fica a escala, eu acho que não vai contar como Pendulum Zone, vai contar como Spell Trap Zone, né? Mas eu não sei como é que vai ser, vamos ver. Se tem algum texto esquisito, né? Mas eu acho que não vai contar caso você destrua aquela Spell Trap que tá naquela zona, mesmo ela não sendo pêndulo, né? Bem, isso é interessante principalmente no Magician. Eu acho que vocês todos já viram isso, que é no Magician, no Magista Idiota. Você vê aqui, por exemplo, tem o canal do Lithium, pra quem conhece, é o Lithium 2300. Ele é um youtuber americano. E ele fez essa lista aqui de Magician, e assim como tem um vídeo dele inteiro aqui de Magician, mostrando combos e combos e combos e o quão absurda é essa carta. Então, se você quiser dar uma olhada no canal do Lithium, né, que o nome dele é só pra você procurar no YouTube o que você acha. E bem, esse é um pêndulo genérico, né, que você faz com dois pêndulos apenas. E vamos lembrar um pouco quais decks conseguem fazer ele primeiro turno. Primeiro o Magician, se começar com Astrograph. O Metal Foes, se começar com o Rescue Rabbit. Isso eu tô falando antes da Pêndulo Zone, da Pêndulo Summon, né? Porque a Pêndulo Summon, em teoria, você quer dar depois que você descer ele, porque, né, aproveitar as setas. E tem o Clefairy, mas o Clefairy não faz isso normalmente. E também, se eu não me engano, isso aqui deve ser útil no Clefairy, né? Porque você basicamente procura Scout. Né? Deixa eu ver se tem mais algum outro tech. O Performance Power em si eu acho que não vai querer usar, porque a única forma de fazer duas Special Summon no Performance Power é se você usar. Qual é o nome do bicho? Draco Faceoff, e Draco Faceoff tá limitado, então, né, não é tão bom. Então, essa carta foi feita para Metal Foes e foi feita para Magician. Pelo menos agora, né? Até lançarem algum outro deck Link. Mas é uma carta muito forte mesmo, pelo fato dela ser um plus 1. Na verdade, ela ser um plus 2. O que eu expliquei ontem sobre o vídeo de plus, né? É uma carta que vai te gerar duas cartas. Pô, mas como assim ela vai te gerar duas cartas? Vamos supor que você abriu Rescue Rabbit e duas escalas, né? Metal, você tá jogando de Metal Foes. Você dá Rabbit,
especial dos dois bichos, Link, né? Aí você traz esse bicho aí. Efeito dele, você vai colocar qualquer Link, na sua, qualquer extra na sua, quer dizer, qualquer pêndulo na sua escala. Eu acho que, sei lá, Bismuguia, por exemplo. Você bota, quer dizer, Bismuguia você coloca no seu extra, né? Aí você vai colocar essa outra escala, dar o efeito, né? Destruir a sua escala que você colocou, adicionar qualquer bicho do extra pra mão, pêndulo, e vai comprar uma carta. Ou seja, aquela carta, quer dizer, a especial soma desse bicho te gerou uma draw e qualquer bicho de extra. Ou seja, ele te gerou duas cartas. E próximo turno ele vai continuar gerando. Então isso é bem interessante, eu gostei muito dessa carta. E vai ter muita interação no Magician, porque, né, um dos maiores problemas do Magician hoje é destruir a escala do meninozinho lá, o vermelho, o Double Iris, né? Porque você precisa ter a trap pra esse spell. E essa carta ajuda bastante nesse caso, né? Porque o Metal, o Magician, ele tem muita escala pra destruir. E falando em Metal Foes, caso vocês queiram, vai ter coisa de Metal Foes aqui na Fênix, tá tipo 3 reais o Mitrillion, tem Gold Drive a 3 reais e o Volt Flame a 2, e vai ter o Volt Flame Super também a 8 reais, que é tipo relativamente difícil de se encontrar coisa de OTS Pack. Então, se você quiser, tem ele na Fênix, link vai estar na descrição, tá certo? Assim como eles vão ter as coisas de Magician, caso você queira montar, né, depois, principalmente depois da lista. Deixa eu até colocar aqui. Eles vão ter, eles vão ter aqui, tipo, Harmonize, o Black Fang e a White Fang, assim como o Time Star, né? Bem, caso você queira, e caso você queira também pegar o resto das coisas depois. Ah, vai ter outras coisas metafóricas aqui também, tipo Abismoguia, Oricalc, Adamantium, Crimson Knight, né? Assim como a Counter, que tá por aqui. Cadê a Counter? Deve ter acabado a Counter, infelizmente. Bem, acho que essa carta, a gente vai ver muito dessa carta no futuro. É uma carta muito forte. E eu acho que era o que o pêndulo precisava. Era o link genérico que o pêndulo precisava. E tá aí, o deck recebeu. Bem, galera, eu queria agradecer a todos que acharam o vídeo agora. Se possível, dá aquele like maroto, porque ajuda demais na divulgação do vídeo do canal. Então, valeu, falou e até mais.